Olá nação Rubro Negro, seja bem-vindo ao canal Notícias do Flamengo, é um prazer tê-lo por aqui. Inscreva-se agora para ficar por dentro de tudo o que acontece no Mengão, nosso clube de coração. Sem mais enrolação, vamos às últimas notícias. É inacreditável, ele falou isso sobre o Flamengo. Tietchan faz desabafo ao vivo e cita o Mengão absolutamente do nada, buscando a evolução dentro e fora de campo. O Flamengo venceu Fortaleza por 2 a 0 no último domingo, 5. Na Arena Castelão, encerrou uma sequência de duas derrotas consecutivas no Campeonato Brasileiro. Buscando classificação direta na Libertadores, o Rubro-Negro é o sexto colocado com 53 pontos. Apesar do resultado conquistado fora de casa, Tite não terá tarefa fácil nessa reta final de competição. Já que desde que chegou ao comando da equipe, o desempenho em campo vem oscilando e ainda está abaixo do esperado. Entretanto, não dá para esperar uma evolução de forma imediata. O novo comandante vem estudando o elenco e analisando o desempenho dos jogadores. Tite tem como missão a trabalhar para conseguir evoluir o desempenho de atletas que estão em baixa no elenco. Já que só a partir daí conseguirá definir as permanências e saída da equipe em 2024. O plano é reestruturar o elenco para brigar por títulos e isso deve passar inicialmente por uma reformulação. As algumas saídas já foram confirmadas, mas alguns ainda são dúvidas. Tem gente que não aprendeu a superar. Mesmo vivendo uma situação conturbada e abaixo do adversário, o Flamengo ainda incomoda o líder do campeonato brasileiro. Mesmo após mais de dois meses do confronto, a vitória diante do Botafogo ainda incomoda aos jogadores alvinegros. Durante entrevista no intervalo do confronto que resultou na derrota para o Vasco por 1 a 0, na última segunda-feira, 6. Tite relembrou o clássico contra o Flamengo e, mais uma vez, reclamou da arbitragem. Contra o Flamengo, eu sofri uma falta, saiu o gol deles e ninguém falou nada. Se a gente posta alguma coisa na internet, parece que a gente está querendo se aparecer. Certas coisas revoltam, desabafou o jogador. A reclamação do Botafogo contra a arbitragem é justa? Sim ou não? Torcedor fiel, deixe seus comentários abaixo. Sua opinião é muito importante para nós. Obrigado por fazer parte dessa incrível torcida e até a próxima.